Bom dia a todos. Que Jesus ilumine a todos nós. Nós que estamos aqui numa família grande, né? A família de Eurípides de Barçanufo. E hoje vamos dar prosseguimento no nosso livro, nosso lar, e vamos tentar aprender um pouquinho de noções de lar. Então, André Luiz, ansioso por aprender cada vez mais, ele pergunta para Dona Laura: ela desempenhando tantos deveres em casa e ainda tinha tantas atribuições fora de casa, né? E ela disse: vivemos numa cidade de transição e que a finalidade reside no trabalho e no aprendizado, que as almas femininas assumem numerosas obrigações. Então vamos tentar aprender um pouquinho o que é essa alma feminina que ela fala. Na pergunta número 200 do Livro dos Espíritos, Allan Kardec pergunta se os espíritos têm sexo. E os espíritos respondem: não como entendeis, pois que os sexos dependem da organização. Há entre eles amor e simpatia, mais baseados na concordância dos sentimentos. Na pergunta 201, pergunta se em nova existência pode o espírito que animou o corpo de um homem animar o de uma mulher ou vice-versa. E os espíritos respondem que sim, que são os mesmos os espíritos que animam os homens e as mulheres. E aí Allan Kardec faz uma notinha e ele escreve assim: os espíritos encarnam como homens ou como mulheres porque não têm sexo, visto que eles cumprem progredir em tudo. Cada sexo, com cada posição social, lhes proporciona provações e deveres especiais, e com isso ensejo que ganhem experiência. Aquele que só como homem encarnasse, só saberia o que sabem os homens. Então, os espíritos realmente, eles encarnam como homens e como mulheres, porque tem que aprender, né? E vamos aprender dos dois lados da vida. E André Luiz pergunta para a senhora Laura: se a organização doméstica em nosso lar é idêntica à da Terra? E ela responde: o lar terrestre é que dia muito se esforça por copiar nosso instituto doméstico, mas os cônjuges, com raras exceções, estão ainda a mondar, ou seja, corrigir, eliminar, os terrenos dos sentimentos, invadido pelas ervas amargosas da vaidade pessoal e povoado de monstros dos ciúmes e do egoísmo. Então vamos ver que estamos sempre à volta, né? Sempre à volta do nosso orgulho, do nosso egoísmo e da nossa vaidade, que estamos aqui para tentar corrigir tudo isso, né? E que, mais uma vez, é no nosso lar que a gente vai começar a colocar realmente em prática. E há quem diz que a instituição da família humana está ameaçada. Os casais terrestres passam as horas do dia vivendo a indiferença ou o egoísmo feroz. Quando o marido está calmo, a mulher tiraniza, a mulher fica desesperada. E a esposa se cala, o marido começa tudo de novo. Dona Laura diz a André Luiz: o homem e a mulher aprenderão no sofrimento e na luta, e que por enquanto raros conhecem que o lar é a instituição essencialmente divina. Meus irmãos, eu não vou aqui ficar dizendo das nossas mazelas, das nossas qualidades, dos nossos defeitos. Todos nós espíritos sabemos onde erramos e aonde temos que mudar. A doutrina espírita nos dá essa oportunidade do aprendizado e da mudança. Saibamos então aproveitar as oportunidades que chegam até nós. Dona Laura disse a André Luiz que, quando voltou para a pátria espiritual, ela foi levada a ouvir um grande instrutor do Ministério do Esclarecimento,
O orientador disse que o lar é como se fora um ângulo reto nas linhas do plano da evolução divina, que a reta vertical é o sentimento feminino envolvido nas aspirações criadoras da vida. A reta horizontal é o sentimento masculino. O lar é o sagrado vértice, onde o homem e a mulher se encontram para o entendimento indispensável. É um templo onde o homem e a mulher devem unir-se espiritualmente que corporalmente. Veja, é um templo onde o homem e a mulher devem unir-se espiritualmente que corporalmente. O ideal seria dizermos: lá em casa, em nossa família, temos um lar. O que é casa? A casa é habitação, tijolo, cimento, madeira, móveis. E o que é a família? São pessoas aparentadas que vivem em geral na mesma casa: pai, mãe, filhos, genro, sogra. E a família é um grupo de espíritos necessitados em compromisso inadiável para reparação e crescimento. Existem vários tipos de família, conforme a afinidade entre os espíritos que as integram. As afeições reais sobrevivem, permanecendo indissolúveis e eternas, independente do tipo de família que temos. Vamos observar a importância dessa instituição e como convivemos melhor dentro dela. E o que é o lar? O lar é o sentimento de união que envolve a família em prol da harmonia doméstica. Eu vou repetir. O lar é o sentimento de união que envolve a família em prol da harmonia doméstica. Temos então dedicação, renúncia, silêncio, zelo e tantos outros sentimentos que devotamos àqueles que unem pela eleição efetiva, afetiva ou através do impositivo consanguíneo. Sob essa ótica, podemos então ter uma casa, uma família, mas não termos um lar, se ali não há entendimento. Sob essa ótica, podemos então ter uma casa, uma família, mas não termos um lar, se ali não há entendimento. No livro Noções Básicas de Doutrina Espírita, na lição O Lar, tem uma pergunta que fala assim, ó: qual a melhor escola da preparação das almas reencarnadas na Terra? A melhor escola ainda é o lar, onde a criatura deve receber as bases do sentimento e do caráter na sua grandiosa tarefa de cristianização. Essa é a profunda finalidade do Espiritismo evangélico, no sentido de iluminar a consciência da criatura, a fim de que o lar se refaça e novo ciclo de progresso espiritual se traduza entre os homens, entre em lares cristãos para a nova era. No livro Vida e Sexo, Emmanuel diz: identifiquemos o lar, a escola viva da alma. O espírito, quando retorna ao plano físico, vê nos pais as primeiras imagens de Deus na vida. O espírito, quando retorna ao plano físico, vê nos pais as primeiras imagens de Deus e da vida. Veja a importância, né? Jesus no lar, né, e o Lúcio, ele vem nos dizer: congregados em torno do Cristo, os domésticos de Simão ouviram a voz suave e persuasiva do Mestre, comentando os sagrados textos. Quando a palavra divina terminou a formosa preleção, a sogra de Pedro indagou inquieta: Senhor, afinal de contas, quem vem a ser a nossa vida no lar?
contemplou a ele significativamente, demonstrando a expectativa de mais amplos esclarecimentos, e a matrona acrescentou: iniciamos a tarefa entre flores para encontrarmos depois a pesada colheita de espinhos. No começo, é promessa de paz e compreensão. Entretanto, logo após surgem as pedras e dissabores. Reparando que a senhora Galileia sensibilizara até as lágrimas, deu-se pressa a Jesus em responder: o lar é a escola das almas, o templo onde a sabedoria divina nos habilita, pouco a pouco, ao grande entendimento da humanidade. E sorrindo, perguntou: que fazes inicialmente as lentilhas antes de servi-las à refeição? A interpelada respondeu titubeante: naturalmente, senhor, cabe-me levá-las ao fogo para que se façam suficientemente cozidas. Depois devo temperá-las, tornando-as agradáveis ao sabor. Pretenderias também, porventura, servir pão cru à mesa? De modo algum, tornou a velha humilde. Antes de entregá-lo ao consumo caseiro, compete-me guardá-lo ao calor do forno. Sem essa medida, não seria possível. O divino amigo então considerou: há também um banquete festivo na vida celestial, onde nossos sentimentos devem servir à glória do Pai. O lar, na maioria das vezes, é o cadinho santo ou o forno preparador. O que nos parece aflição ou sofrimento dentro dele é recurso espiritual. O coração, acordado para a vontade do Senhor, retira as mais luminosas bênçãos das suas lutas renovadoras, porque somente aí, de encontro uns com os outros, examinando aspirações e tendências que não são nossas, observando defeitos alheios e suportando-os, aprendendo a desfazer as próprias imperfeições. Nunca notou a rapidez da existência de um homem? A vida carnal é idêntica à flor da erva. Pela manhã emite perfume, à noite desaparece. O lar é um curso ligeiro para a fraternidade que desfrutaremos da vida eterna, sofrimentos e conflitos naturais em seu círculo são as lições. A sogra de Simão escutou, atenciosa, e ponderou: Senhor, há criaturas, porém, que lutam e sofrem. No entanto, jamais aprendem. O Cristo pousou na interlocutora os olhos mais lúcidos e tornou a indagar: que fazes as lentilhas endurecidas, o mestre? Desculpe. Que faz as lentilhas endurecidas que não cedem à ação do fogo? Ah, sem dúvida, atiro-as ao monturo, porque feririam a boca do comensal descuidado e confiante. Ocorre o mesmo, terminou o mestre, com a alma rebelde à sugestão edificante do lar. A luta comum mantém a fervura benéfica. Todavia, quando chega a morte, a grande selecionadora do alimento espiritual para os celeiros do nosso Pai, os corações que não cederam ao calor santificante, mantendo-se na mesma dureza dentro da qual foram conduzidos ao forno bendito da carne, serão lançados fora, a fim de permanecerem por tempo indeterminado na condição de adubo entre os detritos da natureza, né, Lúcio? Meus irmãos, não importa se você mora com sua esposa, com seus filhos ou sozinho, faça do seu lar a morada de Deus. Obrigado.